Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo está ótimo, graças ao meu Deus Jesus, né? Que Deus possa nos proporcionar, nos abençoar, nos guiar e nos iluminar sempre, né? A gente tem que estar sempre ali focado, né, nele e pedindo ele sempre para levar em caminho certo, né? Sempre em caminho, né, limpo, caminho dele, né? Então, meus amores, eu tô fazendo uma jantinha aqui e vou compartilhar com vocês. Espero que vocês deixem lá o joinha, se inscrevam no canal, deixem um comentário bonitinho lá pra cima dos outros, compartilhem o vídeo. E é isso aí, ó, a minha gorducha. Aí, Zé, você é uma gorducinha, aqui. Deixa eu levantar. É uma gorducinha da mamãe. É, você deixa o like, inscreva no canal e deixa o sininho. Bora lá! Manda beijo pro pessoal do YouTube. Você também? Se você não tem esse arquinho assim, ó. Fala assim, vocês gostaram da minha tiara? Vocês gostaram da minha tiara? Como que eu fiquei linda? Olha. Você, eu já sou linda, né? Fiquei mais linda ainda. Olha a minha blusa, ela é da Frozen. Tá. Então, pessoal, aí eu vou mostrar pra vocês. Eu comecei a gravar o vídeo aqui, gente. Ai, tem hora que eu vou te falar, viu? Aí, apareceu uma mensagem no meu celular. Eu fui tocar a mensagem, né, pra pôr ela de lado. Acabou que desativou o vídeo. Fazer o quê, né? Então, eu ia mostrar pra vocês, gente, como que eu faço bife de... de boi. Esse bife de... Pessoal, tentei lembrar o nome aqui, bife de fígado. Eu mostrei, gravei tudo bonitinho pra vocês, mas não sei o que aconteceu com o vídeo, que eu fui tocar a mensagem e acabou que o vídeo não deu. Aí então eu vou mostrar assim mesmo. Então, gente, ó, eu vou mostrar pra vocês aqui e vou falando pra vocês o que que eu fiz. Ó, olha aqui pra vocês, esse bife é um bife de fígado. O que que eu fiz, meus amigos? Eu peguei, a minha mãe sempre falou comigo assim, eu falei, mamãe, por que quando eu faço bife de fígado, ele fica duro? Quando eu faço bife de fígado, ele fica duro. Filha, você tem que pegar o bife, dar uma batidinha nele, como se fosse bife de boi, de porco, de frango, etc. E dá uma batidinha boa no bife, né? E dá uma batidinha boa no bife e depois você corta ele em tiras. Porque a minha mãe sempre fez assim, né? O que eu vou fazer? Então, eu fiz, agora eu peguei fazer igual ela. E eu queria compartilhar isso com vocês. Só que não deu, gente. Não deu, porque eu comecei a compartilhar, comecei a gravar e acabou. Não, faz assim não, filha. Não pode mostrar a linguinha, tá bom? Eu comecei a gravar e o vídeo. E aí, pessoal, eu vou. Aqui, ó. Aí a Valde falou pra vocês. Aí eu cortei em tirinhas, bati, cortei em tirinhas e coloquei aqui nessa frigideira. Agora, vou mostrar pra vocês. Ó, agora quando ele chegar nesse ponto aqui, ó. Vocês estão vendo, ó? Se ele tiver quase terminando essa aguinha que ele dá, esse caldinho que ele dá. Aí vocês vêm e jogam a cebola, ó. Ai, meu Deus, eu tô segurando com a mão só aqui. Vocês jogam a cebola e mexe, né? Vai mexendo. Eu, gente, eu vou ser bem sincera com vocês, que o meu marido aqui gosta. Eu não como, tá? Eu não como. Então, gente, deixa eu colocar aqui pra não estar mexendo. Então, meus amores, aqui agora, eu não deixo muito tempo ele aqui no fogão, não. Porque eles falam que bife, qualquer tipo de bife, você não pode deixar ele terminar essa aguinha. Porque todo bife sai uma aguinha, né? Porque essa aguinha que é o segredo de deixar o bife macio. Então eu vou mostrar pra vocês aqui que eu já terminei. Ó, já terminei o bife de fígado. Aí daqui a pouco meu marido chega, ele leva uma marmita, né? E aí eu vou mostrar pra vocês como que ficou. Olha pra vocês verem, ó. Olha como que ficou, gente. Como que fica bonito, tá vendo? Eu geralmente fazia ele mais inteiro. Eu faço ele inteiro ainda. Eu bato ele e faço ele inteiro ainda, gente. Mas assim, às vezes pra comer na hora.
Por exemplo, eu vou fazer um almoço para todo mundo em casa, para poder comer na hora, então eu faço o bife inteiro. Aí quando é para colocar na marmita, geralmente eu faço assim. Aí olha para vocês verem como ficou, né, bonitinho, olha, fica numa cor assim que você olhando, você fala que é carne de boi, não é bife de fígado. Aí aqui tá o feijãozinho, ó. O feijãozinho eu já até fiz, tem um tempinho, o arrozinho aqui e o gilózinho, gente, porque giló, ó, olha pra vocês, o gilózinho, né, arrozinho, feijãozinho, já tá até meio frio, que eu tenho mais uns 20 minutos que eu desliguei, e o bifinho. Aquela panela ali não é nada não, é uma gordura de porco, porque meu marido fritou um torresmo e aí tá naquela panela ali, gente. Se vocês não comem gordura de porco, eu como, viu, gente? Eu como gordura de porco. Geralmente, diz que a gordura de porco é melhor pra saúde do que o óleo. Aqui em casa a gente come gordura de porco. A gente come misturado com óleo, porque se a gente comer a gordura de porco pura, pode ser que faz mal pra gente, né? A gente tá acostumado a comer sempre a gordura de porco. Mas quando meu marido compra torresmo, a gente come a gordura de porco. E isso nunca fez a gente mal, porque minha mãe e meu pai são do interior. E meus pais, eles matam porco. Eles criam porco em casa. Entendeu? E lá eles compram óleo pra fazer, tipo, bolo. Essas coisas assim. Lá sempre tem óleo, mas a minha mãe geralmente faz comida com gordura de porco. Então, pessoal, assim ficou minha jantinha. Foi uma jantinha bem simples. Eu queria tanto ter mostrado pra vocês no começo do vídeo que eu tava batendo bife, mas realmente não deu. Apareceu uma mensagem aqui em cima e eu fui tocar ela, acabou que eu não sei o que, que aconteceu, que o vídeo parou, não sei. Às vezes não sei explicar, né, como que, porque de vez em quando que aparece, gente, eu toco e o vídeo continua, mas hoje não deu certo esse truque. Aí, tá assim, minha jantinha, eu vou tampar ali agora, vou pegar aqui uma tampa, vou tampar ali, né, porque eu detesto comida destampada. Aí, ó, vou tampar essa tampinha. Né? Tá aí a comidinha prontinha, prontinha, só esperando ele chegar. Agora eu vou dar um banho na minha filhotinha e vou ajeitar umas coisinhas aqui ainda, porque essa semana a gente tá de viagem e tá bem corrido, tá bem corrido. E geralmente eu era pra ter chegado em casa e ter feito alguma coisa, gente, mas geralmente hoje eu não fiz nada, nada, só fiquei, nada. Fiz a janta, acabei de fazer a janta. Era pra ter chegado, colocado uma roupa na máquina, mas geralmente eu não tô afim. Quando eu não tô afim, eu não tô afim. Não adianta nem ter mais. Então, vou deixar pra amanhã. Amanhã eu sei que vai ser bem mais corrido do que hoje, porque amanhã eu tenho que fazer unha e vai ser um pouco bem mais corrido, tem que lavar roupa e tem que trabalhar ainda, né, gente? Se eu ficasse em casa, ainda tudo bem. Eu ainda tenho que trabalhar ainda. Ainda tenho que trabalhar. Mas aí eu chego, né? E vou fazer até quando, até a hora que acabar, né? Vou tentar. Primeiro tem que correr fazer minhas coisas, mas depois fazer minha unha, porque senão vai estragar minha unha todinha. Porque é Semana Santa, né? Semana Santa, Semana de Páscoa. Então a gente tem que fazer uma unha. Eu não faço direto, gente, porque geralmente a menina que faz minha unha, minha vizinha, ela faz super bem. Mas é 30 reais, então não é todo dia, todo final de semana que eu tenho esses 30 reais. Não é, gente. Então, quando tem oportunidade, bora lá, semana, fazer essa unha. Geralmente, só tiro a cutícula em casa mesmo, passo a base, etc. Mas, então, pessoal, é isso, né? Isso, eu também tô falando um pouco muito, né? É isso. E espero que vocês tenham gostado desse videozinho, simplesinho, né? Jantinha bem simplesinha, né? Mas, tá bom. Deus tá dando a gente força pra gente colocar dentro de casa, pra gente no faltar, tá bom demais. Isso é assim, maravilha, isso é maravilha. Eu não como, vou fritar ovo pra mim, mas meu marido come. Então, e ele é apaixonado, então ele sempre compra pra mim, tá fazendo pra ele. Então, vocês vai nessa dica pra vocês verem como que vai ficar uma delícia. Vai ficar muito bom, gente, muito bom. Meu marido, sim, ele fica assim, nossa, e como até para mais. Então, ó, beijo no coração de todos, que o Senhor proporciona só coisas boas, tá? E uma feliz Semana Santa pra todos, que eu não sei que dia que esse vídeo vai no ar, mas pode ser que ele vai no ar na quinta, não sei, talvez ele vai na quinta. Eu acabei de colocar um vídeo no canal de comprinha e talvez eu vou colocar outro na quinta, tá? Pra vocês tá vendo
Eu estou desejando um feliz Páscoa para todos vocês. Que o Senhor Jesus nos abençoe todos. Que nós passamos essa Páscoa, essa Semana Santa feliz e alegre, contente, com saúde, muita paz, muita harmonia, muito amor, né, para todos nós. E que o Senhor abençoe todos vocês do outro lado aí, gratuitamente. Amém, pessoal? Beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.